Olá, estamos de volta com o programa Lente Aberta. O assunto continua sendo as origens de Ponta Grossa. Comigo no estúdio da TVE, a TV Educativa de Ponta Grossa, está o professor Fábio Rosman, professor de História, com mestrado na área. Professor, no fim do bloco anterior, o senhor estava falando da chegada dos russos alemães em Ponta Grossa, sim, por volta da década de 1870. Perfeito. Mas eu quero voltar um pouquinho no relógio, certo, do tempo, dentro ainda do século XIX. Certo. O senhor tinha mencionado que um dos pintores franceses que retratou o Brasil em diversos lugares, mais famosos por consequência da história do Brasil, apesar, sim, de ele ser francês, Debré, também registra uma imagem de Ponta Grossa, isso, falando da colina de Ponta Grossa, e nessa imagem aparece a igreja em cima de uma colina e um pequeno povoado com aproximadamente, perfeito, umas 9, 10 casas. Perfeito. Em primeiro lugar, essa imagem seria a imagem do que hoje é o centro de Ponta Grossa? Seria da região, você olhando a colina onde fica hoje a catedral, uhum, né, e o povoado que havia em torno ali da igreja, que não era catedral ainda. Né? Era só uma igrejinha. É, né? Só uma igreja. Né? E antes dele, o senhor falou que esse quadro foi pintado no fim dos anos 1820. Mas em 1820, particularmente no ano de 1820, passa por aqui um francês muito famoso, um naturalista. É interessante ver a curiosidade dos franceses por, sim, essa região. Auguste de Saint-Hilaire. E ele descreve, perfeito, Ponta Grossa como, aliás, a região dos Campos Gerais, como o paraíso terrestre do Brasil. Perfeito. Né? Perfeito. E esse paraíso terrestre, acredito, chamou a atenção de muitos europeus antes disso. Nós mencionávamos, no começo do bloco anterior, que a Capela Santa Bárbara foi construída em 1729. Isso, exato. Então, exato, o senhor mencionou a presença dos espanhóis no começo aqui, no século XVI, passando por essa região, mas no século XVIII, no começo do século XVIII, nós temos a presença dos jesuítas aqui, né? Isso. O início do século XVIII, nós temos, então, a presença forte da Companhia de Jesus na região, e eles recebem a doação da área chamada, onde vai ficar a Capela Santa Bárbara, é a área do Pitangui ali, né? Então eles recebem aquela área como doação e constroem ali a primeira capela, né? A primeira capela da região aqui, que é a Capela Santa Bárbara, que aliás faz parte hoje do patrimônio cultural da cidade, né? Do patrimônio histórico cultural da nossa cidade. Ela foi restaurada há algum tempo, e ela marca exatamente essa passagem dos jesuítas pelos Campos Gerais. Lembrando que as missões jesuíticas, né, elas tiveram um papel importante dentro do processo da colonização, e eu apontaria principalmente para a área da educação, né? Os jesuítas são os primeiros professores do Brasil, né? Então você tem um papel muito importante dos jesuítas. Eles acabam sendo expulsos do Brasil em meados do século XVIII, quando o Marquês de Pombal, né, governava ali com Dom José I Portugal, era o primeiro-ministro, né, de Portugal, e então naquele momento você tem a expulsão dos jesuítas aqui do Brasil. E isso, sem dúvida, né, acabou impactando de alguma forma na própria formação cultural do nosso país, né, porque os jesuítas tiveram esse papel de educadores em primeiro lugar. Agora vamos voltar para 1870, né? Sim. E em 1870 então chegam os russos alemães em Ponta Grossa. Exato. Aí já é uma cidade, não é mais uma, exato, freguesia ou uma vila. Né? Isso. E uma cidade importante no interior do Paraná. Isso. É uma cidade que cresce, né? Que ela vem por volta de 1870, ela tem cerca de 4.700 habitantes, mais ou menos. Em torno de 4.700 habitantes. O que para os padrões da época era muito. Sim, era uma cidade, né, considerável. Então, 4.700 habitantes, mais ou menos, chegam os russo-alemães e eles vão contribuir muito no sentido do desenvolvimento cultural, né, e também do desenvolvimento econômico. Né. Então, você tem alguns personagens dessa imigração russo-alemã, né, que vão ter um papel importante na história cultural da cidade. Por exemplo, o primeiro jornal que Ponta Grossa tem, né, que hoje é o Diário dos Campos, é fundado com o nome de jornal O Progresso, e o fundador do Progresso é um desses russo-alemães imigrados para cá, que é o Jacó Osman. Né? Então ele é o pioneiro da imprensa pontagrossense, né, com a criação do jornal. Você tem também o próprio Jacó instalando um cinema em Ponta Grossa em 1911, né, que é o Cine Teatro Renascença.
Então, há um progresso. E aí coincide com um pouco depois da vinda dos russo-alemães para Ponta Grossa, eles chegam no final da década de 1870, né? E na década de 1890, Ponta Grossa tem um boom de desenvolvimento muito grande. Então, o que acontece na cidade naquele momento? Você tem a chegada da ferrovia. Aí muda então, tudo, né? Aí a cidade se transforma, de fato, né? É o grande boom daquele momento, né? É onde a cidade se consolida do ponto de vista urbanístico, né? E é exatamente nesse momento que se tem a ideia de progresso da cidade. Então, se difunde muito essa ideia de progresso, há um ufanismo em relação a Ponta Grossa naquele momento, como uma cidade que cresce, que se desenvolve, que progride, né? Não é à toa que o Jacó batiza o jornal, inicialmente deu progresso, né? Veja, em abril de 1907 ele criou o jornal, e o jornal só vai mudar para Diário dos Campos, o título, quando ele passa a ser diário, a partir de 1913, né? Então, de 1907 a 1913, é o jornal O Progresso que retrata exatamente essa ideia, né, ufanista que se fazia da cidade, de uma cidade que progride. Então, a chegada da ferrovia é um grande divisor de águas, né? Eu diria que é um grande divisor de águas, porque aí a cidade, se ela já vinha ganhando esse processo de urbanização desde a década lá de 1870 em diante, né? Quando você chega nos 1890, aí a cidade, de fato, ela desponta como a grande cidade do interior do Paraná, né? Enquanto nós temos um crescimento em que Curitiba cresce cerca de 30%, Ponta Grossa chega a 70%, 75% de crescimento. Nós vamos chegar no ano de 1920 com mais de 20 mil habitantes na cidade. Que, de novo, para os padrões da época, então, era muita gente. Para os padrões da época, quer dizer, a cidade ela vem num crescente, né, do ponto de vista econômico, muito forte, né, onde a ferrovia, como eu já disse, tem um papel preponderante, né. A gente tem que lembrar que se o transporte dos tropeiros contribuiu para dar origem à cidade, o transporte ferroviário foi o grande impulsionador do progresso, né, do progresso da cidade. Então, esse transporte ferroviário, ele transforma realmente a cidade, né? E a cidade, então, passa a se transformar num polo comercial, digamos assim. A gente tem muitas empresas especializadas em comércio abastecendo diversas localidades. Exato. Do interior. Exato. Ela vira uma cidade polo comercial mesmo, né? Esse polo comercial acaba servindo de base, de lançamento, para que surja a região norte do estado, né? O norte do estado nasce. Exato. A partir de Ponta Grossa. O norte do estado, na realidade, principalmente o que a gente chama hoje de Norte Novo, né? Esse Norte Novo ele vai surgir na década de 1950. Uhum. Né? Na década de 1950. Então, em 1950, você tem uma transformação, novamente uma transformação muito grande no Brasil, com o projeto que vinha, principalmente com Juscelino Kubitschek, né? Aquele projeto desenvolvimentista intenso. 50 anos em 5, né? E tal. Então, dentro desse projeto, o Juscelino incentiva muito a indústria automobilística, e aí vem toda a construção da infraestrutura rodoviária, né, de uma malha rodoviária. Então, essa malha rodoviária ela vai acabar tirando um pouco daquele prestígio que Ponta Grossa tinha, né, nos anos iniciais, finais do século XIX, iniciais do século XX, porque aí, com a malha rodoviária, quem se desenvolve de fato é o norte, né, o Norte Novo. Então, esse Norte Novo ele vai ter um crescimento importante a partir da década de 1950. Mas Ponta Grossa ela passa por um período assim, muito interessante do ponto de vista não só econômico, mas cultural, né? Então, você tem na cidade um desenvolvimento cultural bastante intenso. Então, no final do século XIX,
você encontra a música como assim um elemento de cultura muito atuante na cidade. Você tem duas bandas de música, né, que são a Lira dos Campos, a Lira Velha, né, e a Aurora Ponta Grossense, que são bandas rivais, que rivalizam inclusive na política, né? Então havia um uso político dessas, né, da música, e aí você tem a rivalidade dessas duas bandas ali entre os anos 1890, 1900, bem no início da República na cidade. Você tem o cinema, por exemplo, o Renascença, ele vai ser o primeiro cinema sonoro do interior do Paraná. Então, quando chega o cinema sonoro, o Renascença é o primeiro do interior do Paraná que tem essa característica, né, que deixa para trás o cinema mudo. Então, a cidade vai se desenvolvendo e vão surgindo outras entidades culturais, né, através dos anos 1920, 30. Na década de 40, por exemplo, nós temos a criação do Centro Cultural Euclides da Cunha, que vai concentrar ali a intelectualidade de Ponta Grossa, liderada pelo professor Faris Michaeli, que era um poliglota, falava 33 idiomas. Um homem que falava 33 idiomas, se correspondia com o mundo inteiro. Então você tem um desenvolvimento grande do ponto de vista cultural também. É o desenvolvimento social, o desenvolvimento econômico e o cultural. Professor, eu agradeço muito a sua presença hoje aqui falando das origens de Ponta Grossa. E já fica o convite para o senhor voltar ao programa numa outra ocasião para que a gente possa continuar essa conversa falando então da história de Ponta Grossa da segunda metade do século XX até os dias de hoje. Perfeito. Eu agradeço muito novamente a sua contribuição conosco e com o público aqui dos Campos Gerais. Perfeito. Eu que agradeço. Posso só fazer mais um parênteses? Então, por favor. Mais uma questãozinha que eu acho bem assim, curiosa e interessante. Quando da Revolução de 30... Ponta Grossa é um ponto estratégico. Então Vargas instala o quartel-general revolucionário aqui na cidade. E aí Ponta Grossa vira a capital cívica do Paraná. Né? Então você tem também na década de 30 o papel importante da cidade, porque Vargas recebe o telegrama de que era para ele seguir para o Rio de Janeiro para assumir a presidência da República dentro do Cine Renascença. Ou seja, Ponta Grossa tem participação fundamental nesse momento da história do Brasil. Exato. Exato. Professor, novamente, muito obrigado pela sua contribuição hoje conosco aqui. Eu que te agradeço a oportunidade. Ou seja, a sua fala confirma que a nossa história é muito rica. Por isso, o convite para o senhor retornar numa outra ocasião, falando sobre, de novo, a história de Ponta Grossa, mas de 1950 para frente. Será um prazer. Nós vamos agora para um breve intervalo e voltamos em instantes.